A participação da Prata da Casa nesse projeto, a inclusão de roupas conceituais para esse projeto, que é o Rock in Rio, o Balé Grial no Rock in Rio, é um trabalho esplêndido, esplendoroso, através de peças, de desenhos que foram criados para esse espetáculo. São peças com brilho, em vinil, peças com poliamida, com tecnologia que, agregada ao desenho e à qualidade, traz esse balé contemporâneo, traz a nossa história, finca a nossa cultura. E foi uma alegria imensa para a gente desenvolver essas peças, para que a gente consiga mostrar o que a gente tem de bom da nossa cultura, que a gente consegue desenvolver e se mostrar para todo o Brasil e para o mundo que vai estar nesse grande espetáculo. A Prata da Casa tem um orgulho imenso, é um grande prazer contribuir, participar com tudo. E a gente vai estar aqui sempre presente para acompanhar e para saber que a gente é uma empresa que tem o coração aberto, né, para apoiar as pessoas da nossa terra e valorizar o que a gente tem de melhor. É isso que eu tenho que dizer. Sou muito grata a essa equipe, a André Brasileiro, a Maria Paula, a Churuca Pacheco, que nos convidaram para participar desse projeto. E a gente mostrar também o nosso trabalho, ter a oportunidade de mostrar o que a gente tem de bom, que a gente consegue desenvolver na nossa linha, na nossa linha fitness, né, que agrega valor e não é só uma coisa de moda, mas sim de saúde também, e de arte, moda e cultura. É isso que eu tenho que dizer, agradeço muito. E estou muito feliz por isso, e feliz de estar aqui junto com todos. Música.